E aí, pessoal, Andrius, da Sibila Arts Wood, eu queria aqui agradecer a Creative Prisma. Eles enviaram para mim um óleo resinado premium, então eu quero testar, para eu testar, inclusive, né? Então, olha só a diferença que dá de acabamento na madeira. Então, isso é para finalizar a peça. Então, depois de efetuar o processo de lixamento, passar com, no meu caso aqui, eu vou passar com uma boneca, né, que é aquele paninho dobrado. Então, vai ser muito legal. Quero agradecer o Marcos, do Laboratório Químico, que desenvolveu esse óleo, e a Débora, da Creative Prisma, que são meus parceiros. Então, vou testar, com o maior prazer. Tamo junto, sempre. Grande abraço.